Bom, galera, vamos continuar aqui com a parte 2 da minha gameplay de Cat Mario. Lembrando que eu sou a pessoa mais paciente do mundo. Então vamos lá, menos 7 vidas, já tô na terceira fase. Não ousarei encostar aqui nesse ponto de interrogação. Não tem nada aqui. Ah, galera, acho que era pra ter pego. Era pra ter pego o ponto de interrogação, né? Então, vou morrer aqui. Vou pegar o ponto de interrogação. Putz, grila. Vamos lá, galera. Pega, pula. Caraca, muito difícil. Tem que sair correndo que nem um maluco. Pera aí, vou bolar um plano. Vou pegar, vou subir aqui em cima e depois eu não sei. Peguei, subi em cima e morri. Ai, galera, a vida é tão difícil. Aê, boa! Vida é tão fácil. Aí, viu? Agora esse negócio aqui já tá mais fácil de pegar. Tem um negocinho, ó, viu? Tem que ter inteligência pra jogar esse jogo. Tem que ter habilidade no teclado também. Ó, aqui no mínimo é troll. E eu morri. De novo, pela milésima vez. Vamos lá. Pegou, fugiu. Epa. Vem aqui. Vai. Epa. Não. Ah, esqueci. Vamos lá, galera. Eu não quero ter que fazer uma parte 3, mas eu acho que eu vou precisar. Ah, que isso? Olha que troll. Estrelinha voltando. Pegou. Chatice. Pegou ou fugiu? Agora vem aqui. Vai, samurai. Opa. Isso aqui é troll. Pega esse. Pula. Vai. Vai. Ai. Cada coisa desse jogo. Caraca, cara, que difícil. Boa. Vai. Boa! Vamos lá, pegar a bandeirinha. Beleza. Espera ele cair. Beleza, eu peguei a bandeirinha. Caraca, double kill. Ah, esse carinha é muito chato, galera. Ele te joga. Vou ignorar ele e continuar a missão de morrer. Oh, bora, galera, bora. Esse mano é pra lá. Beleza. Olha o espetadinho. O espetadinho pula? Ah, não. Difícil. Pega a bandeirinha. Caraca, galera. Cat Mario é muito difícil. Pula esse trouxa. Matei. Agora. Ó, ele pula junto com. Que raiva! Pega a bandeirinha. Vai, samurai.
pula esse trouxa. Mata esse. Ah, não, não mata não. Ó, ele pula junto comigo, ó. Espera essa balinha, chata. Ele pula junto comigo, olha que droga. O único jeito de esperar ele cair. Aí, morre, morre, morre. E beleza. Vamos ver. Ah, beleza, outra bandeirinha. Isso aqui. Nada de... Pô, eu não podia ter quebrado esse negócio, galera. Morri. Pelo menos eu peguei a bandeirinha. Vamos lá. Subi em cima. Subi aqui. Pulou em cima do super-herói. Morri. É, galera. Vou ficando por aqui. Vou ter que fazer a parte 3, né? Então, se liga na parte 3. Eu acho que eu vou colocar o link embaixo, se eu não tiver com muita preguiça. Falou, valeu e fui.